Olá, criançada! Professor Paulo de Jiu-Jitsu da União Brasil e mais uma videoaula. Pessoal, na aula de hoje a gente vai trabalhar a entrada da queda Seoi Nagi, tudo bem? E vamos fazer um exercício também que vai nos auxiliar nessa movimentação. Para a aula de hoje, pessoal, eu fiz um bonequinho aqui com uma cadeira, vesti um kimono para aparecer mais que o adversário e amarrei uma faixa para simular o braço do meu adversário, para mim conseguir fazer a entrada da queda. É uma aula de revisão, a gente vai revisar esse fundamento que é muito importante para o jiu-jitsu, já que o jiu-jitsu é uma luta que começa em pé, depois ela vai se desenrolando no solo, tudo bem? A gente vai começar a aula com exercícios educativos, depois a gente vai progredir para a posição. Pessoal, antes de começar a videoaula de hoje, qualquer exercício, voltar na playlist do jiu-jitsu, aula 47 e 48, aula de aquecimento e alongamento, para preparar o corpo para atividade e evitar qualquer tipo de lesão. Vamos lá? Primeira movimentação que a gente vai trabalhar aqui, ó, a gente vai fazer uma corrida lateral e terminar fazendo a movimentação do seu Nagi, tudo bem? Então eu vim pro lado e faço o movimento, tá? Tiro um pé do chão, me equilibro numa perna só, tá bom? A gente pode perceber que nas movimentações de entrada de queda, de luta em pé, a gente tem que ter o equilíbrio, uma base muito forte para realizar as posições, beleza? Então, fiz a corrida lateral, faço a movimentação. Corrida lateral, faço a movimentação. Corrida lateral, faço a movimentação, tá bom? Vamos fazer 10 rapidinho? Então vamos lá. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso aí, pessoal, relaxa o corpo. Agora a gente vai para a movimentação da entrada da queda Seoi Nagi, tá bom? Aqui como se a gente estivesse segurando o braço do adversário, tá? A outra pegada na lapela. Como eu expliquei, na luta em pé, como a gente já viu nas aulas passadas, uma pegada sempre vai atrás do cotovelo, a outra pegada sempre na lapela, tá? Para mim conseguir controlar o tronco dele e desequilibrar ele na queda. Então, como se a gente tivesse feito fazendo uma pegada lá na pele e outra pegada no braço. Tá bom? E a gente vai entrar. Essa entrada de quadril, bem próximo ao adversário, é o que vai fazer o desequilíbrio dele. Tá bom? Então, ó. Eu entro um, dois e jogo três. Tá bom? Mas isso tem que ser feito de uma maneira rápida. A gente pode ir passo a passo primeiro, mas quando você for treinando, vai tentando ficar um pouco mais dinâmico. Então eu entrei um, dois, três e volto. Então eu entro um, dois, três e volto. Tudo bem? Então faço a entrada, volto a entrada. Um, dois, três. Tudo bem? Vamos fazer 10 para cada lado? Então vamos lá. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Quando a gente estiver encaixando o seu Nagi, que a gente entrou com o braço atrás do braço, a gente tem que encaixar o nosso quadril, tá bom? Para a gente tirar o centro de gravidade dele. 7, 8, 9, 10. Vamos trocar o lado. Então agora como se essa mão estivesse segurando a lapela, essa atrás do braço, tá? Então eu entro 1, 2, 3, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso aí, pessoal. Essa foi a nossa videoaula de hoje. A movimentação para a gente trabalhar a entrada da queda é o Inage, uma queda muito comum no jiu-jitsu, e a gente tem que estar afiado nela, tá bom? Ainda mais a movimentação entrando no quadril e saindo. Espero que tenham gostado da aula. Não se esqueça de mandar o retorno do aluno no grupo do WhatsApp. Uma foto ou um vídeo do aluno realizando a atividade já nos ajuda bastante, tudo bem? Jiu-jitsu, os...